pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Amante dos Bars. Galera, convido você que ainda não é inscrito no nosso canal a se inscrever, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo aí com o máximo de pessoas que vocês puderem. Hoje vai ser um vídeo diferente, espero que vocês curtam aí. Há 3 anos, galera, a gente comprou um apartamento aí, eu e minha esposa, sem nenhum real no bolso. E hoje vai ser o dia que a gente vai fazer a vistoria do apartamento. E eu quero levar vocês comigo nessa jornada aí, apresentar pra vocês essa conquista que a gente teve aí, sem nenhum real no bolso. Tanta coisa aconteceu, pandemia aconteceu, a gente pensou em desistir diversas vezes, mas ele lá em cima, Deus estava com nós aí, e a gente conseguiu passar por essa etapa, certo? Então, mais uma vez, peço pra você já se inscrever no canal, deixar esse like aí maroto e bora pro vídeo. Vou mostrar pra vocês aí esse empreendimento aí onde a gente pegou, que é bem pertinho aqui da loja, e espero que vocês curtam. Galera, só pra começar a contar um pouco dessa história muito louca aí pra vocês. Dia 16 de março de 2019, eu e a minha esposa abriu aqui um empreendimento de frente à loja, né? A minha loja aqui, vocês sabem que eu tenho uma loja de som automotivo aqui na Zona Norte de São Paulo. E a gente falou assim, meu, vamos tentar, né, ir lá ver se aprova, de repente, pra gente poder comprar, né, um apartamento. Mas assim, a expectativa era zero, né. Por que que era zero, Ralph? Porque assim, a gente não tinha nenhum real no bolso, a gente já teve nome sujo, a gente já foi todo enrolado aí por conta de dívida, um monte de coisa aconteceu durante esse tempo, que eu tô com a minha esposa, a gente tá 18 anos junto. Há 18 anos junto aí, então muita coisa aconteceu. E só eu e ela sabe o tanto que a gente lutou pra estar nesse momento aqui, eu gravando esse vídeo pra vocês. E a gente foi, entregou os documentos lá pro cara. E só vou dar um resumão aqui, tá, galera? Pra ver se aprovava. Aí o atendente lá, o consultor que atendeu a gente, pediu os outros dados, pediu documento, imposto de renda, essas paradas todas. Eu entreguei e falei pra minha esposa, eu falei, mano, esquece. Isso daí não cria expectativa, né? E a gente foi surpreendido. Deu um tempo aí, eu acho que um mês, o corretor pegou e falou pra mim, chegou, mandou mensagem e falou assim, Ralf, aprovou lá os documentos. Eu falei, não, mentira, pô. Eu falei, você consultou direitinho? Ele falou, não, tá tudo certo. Aprovou. Eu precisava que você viesse com a sua esposa aqui assinar os detalhes aí. Eu falei, não, é mentira. Eu liguei pra minha esposa, eu falei, não, ele falou que aprovou. Ela falou, não, então vamos lá ver. Aí quando a gente chegou, família, você é louco. Emoção, mas isso aí foi só uma etapa, né? A aprovação pra gente poder começar a dar andamento pra pagar, né? Que é o... que eu acho que é o mais difícil, né? Se fosse só a aprovação, tava bom. Aí a gente foi lá, assinamos todos os documentos que era necessário. Eu ainda falei mais uma vez, eu falei, mano, consulta meu nome, vê direitinho pra depois eu não começar a pagar e você falar, não deu certo. Aí vai acabar destruindo o meu sonho, né? Ele falou, não, Ralf, tá tudo certo, pode ficar tranquilo. A gente foi, assinou lá com ele, o primeiro passo, né, com a construtora. E depois o segundo passo é a gente assinar com a Caixa, né? Que eu acho que é mais difícil, a Caixa tinha que aprovar o financiamento. Aí mandou pra Caixa, aí ele mandou, Ralf, agora é só ir lá assinar o financiamento. Falei, mano, é um sonho, é mentira. E eu olhei pra minha esposa, a gente saiu de lá do prédio que a gente foi assinar com a Caixa. Eu falei pra ela assim, eu falei, meu, não acredito, velho, será? Como que a gente vai pagar isso? E aí ela falou, não sei o que a gente vai fazer. Na época eu trampava na loja, fazia uns trampos de Uber também, fazia uns trampos de entregar comida de moto. E, gente, eu sempre me virei, galera, fora dos bastidores aí, o pessoal que me conhece sabe, eu nunca fico parado, eu sempre vou pra cima, independente do que seja, vou pra pegar latinha, vou pegar qualquer coisa pra sustentar minha família, continuar no meu sonho, eu corro atrás, certo? E eu falei assim, não, se Deus deu essa cruz pra gente carregar, a gente vai conseguir arcar aí. Lógico que a gente teve ajuda aí dos familiares, né, porque pra gente poder dar andamento, a gente teve que dar uma entrada, né? Precisava de 10 mil reais. E a gente não tinha um real no banco, família. Isso aqui é a mais pura verdade. Eu não tinha um real no banco pra poder dar entrada no empreendimento.
E aí eu peguei dinheiro emprestado com o meu pai, com a minha irmã, com o meu sogro, com o tio da minha esposa, com a irmã dela. Então a família aí foi fundamental aí para esse primeiro passo, pra gente arrumar esses 10 mil reais assim, tipo, pra ontem. E a gente conseguiu com eles aí. E graças a Deus conseguimos, né, chegar onde a gente tá hoje. Hoje é o dia da vistoria, então, ou seja, o nosso empreendimento tá pronto. Depois da vistoria, depois desse passo, eu creio que é a entrega da chave, né? Então, vem com a gente aí, é a primeira vez que a gente vai entrar lá. E eu quero que vocês acompanhem comigo passo a passo essa nossa nova conquista. E queria agradecer a cada um de vocês aí que tá no vídeo, que se inscreve, que participa aí de uma forma indireta ou direta através aí do nosso conteúdo. Fechou? Então bora lá ver. Aí galera, vou mostrar pra vocês de primeira mão o empreendimento aí, ó. Você tá doido? Essa daqui são dois condomínios, tá, galera? O nosso é o I com a cheirinha e o que tá construindo ali de frente à loja é o I2. Olha que coisa mais linda, família. Você tá maluco? Você tá maluco? Meu Deus do céu, hein? Isso aqui é um sonho, galera. Isso aqui é o meu legado pros meus filhos. Tô trabalhando muito pra isso, pra deixar pra eles. E tem que confiar em Deus, mano. Vamos que vamos. Adentramos aqui, galera. Você tá maluco, mano. Olha isso aqui, família. Meu Deus. Galera,
Olha que lindo, gente. Que lindo, gente. Que lindo, que lindo. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Aí, galera. Meu quarto. Aí galera, voltamos aqui para a área externa. Nossa, já tá com os aparelhos, que legal! Na academia. Tá fechado? Do que do pé? Não, só pelo vidro. Nossa, que show! Academia. Cara. Não dá pra abrir aqui, não sei se vocês vão conseguir ver. Que show, quem vê pensa que vai ir pra academia. Tá, vai. Tá. Aham. Uhum. É. Bom. Você grava isso, hein? É, tá aqui gravado. A churrasqueira aí, a família. Por aqui, pode subir aqui na escada, né? É. Olha a piscina, galera. Você tá doido. Tá previsto pra entregar no mês 4. Deus abençoe ele, tudo certo. Ó, galera, aqui é o salão de festa. A churrasqueira aí. Olha, já tá até com os negócios aqui. E a mini quadra. Então é isso aí, pessoal. É, quero agradecer a todo mundo que fez esse tour com a gente aqui. Pela nossa conquista aí. Estamos bem contentes. Obrigada. Agradecer aqui o pessoal. Obrigado, tá, gente? Tchau, parabéns. E aí, Pedro, como é que foi? Você achou? Top demais. Não, tá na loja. Tá na loja. Top. Muito, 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 muito emocionante. É, né? Agora é só esperar a chave. É, vou chorar de novo. É um dos passos, né? É a chave, né? Fechado? Aberto. E depois, partiu reforma. Prepara é o bolso. Reforma, galera. Vai acompanhando aí, eu vou tentar trazer vocês aí durante a reforma. Tudo que for acontecendo a partir de agora, a gente vai trazer pra vocês aí, certo? E tamo que tamo, tamo eufórico, tamo contente, tamo ansioso, apreensível por conta da reforma. Mas é uma coisa que eu tenho a dizer pra vocês, se Deus dá uma cruz pra gente, é que ele sabe que a gente consegue carregar ela. E vamos que vamos, até os próximos vídeos, tamo junto, é nóis.